O SBT Brasil desta segunda-feira começa com um estudo que mostra que as vacinas contra a Covid-19 salvaram até 63 mil idosos no começo da campanha de imunização. Por isso, é muito importante que essa faixa etária esteja protegida contra o coronavírus. Em Belém, pessoas com mais de 60 anos já podem receber a quinta dose. Logo no primeiro dia, seu Luiz foi ao posto. Quando você não se vacina, você pode estar prejudicando o seu vizinho, não é verdade? Porque você pode transmitir para ele. Além dos idosos, imunossuprimidos também começaram a receber a quinta dose da vacina contra a Covid-19 em Belém. Apesar de eu tomar todos os cuidados, mas a gente nunca sabe. Então, com a vacina, eu me sinto realmente mais protegido, né? Pessoas com baixa imunidade também recebem a terceira dose de reforço na cidade de São Paulo. Terminais de ônibus se tornaram locais de vacinação e de distribuição de máscaras nesta segunda-feira. Outras capitais, como Belo Horizonte, Salvador, Maceió, Aracaju, Curitiba, Goiânia, Natal e São Luís aplicam a quinta dose em imunossuprimidos. No Rio de Janeiro, idosos também podem receber o reforço. Uma pesquisa de cientistas de 4 universidades públicas paulistas e da Fundação Oswaldo Cruz confirmou em números a importância da vacinação. No caso dos idosos, o estudo concluiu que a imunização contra a Covid-19 salvou até 63 mil vidas entre janeiro e agosto de 2021. A vacinação também evitou pelo menos 158 mil internações de pessoas acima dos 60 anos nesse mesmo período. Segundo o estudo publicado na revista científica The Lancet, se a vacinação tivesse começado com a aplicação de 1 milhão de doses por dia, ainda em janeiro do ano passado, 47 mil óbitos de idosos poderiam ter sido evitados. Para chegar à estimativa, os pesquisadores compararam o comportamento da doença por faixa etária após o início da vacinação. A partir disso que a gente consegue fazer essa inferência, né, de o quanto a vacina ajudou a diminuir o impacto de internações e de mortes na população de idade mais avançada. Uma proteção que ajuda, mas que poderia ter sido ainda melhor. Nós questionamos o Ministério da Saúde a respeito desse estudo, mas não tivemos resposta.